Vocês estão assistindo esse lançamento no Space Orbit? Deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. New Shepard sendo liberado aí depois de várias tentativas de hold, ali, vários holds acontecendo. A plataforma está se separando do foguete, o que mostra que o lançamento vai ocorrer. 1 minutinho e 40. Lembrando, esse é um foguete suborbital, ele vai para o espaço, ele chega a 100 km de altura, mais ou menos, passando a linha de Kármán, que é a linha teórica ali da divisão do espaço, mas ele não entra em órbita, tá? Então ele vai, voa, solta a cápsula, essa cápsula fica um tempo ali e volta e cai na Terra, pousa com os paraquedas. Eles estão testando as fins aqui, essas aletazinhas aqui, para verificar que está tudo ok. Elas servem para fazer o direcionamento aerodinâmico no final do voo, tá? Então, esse booster já foi utilizado uma vez, tá? Ele parece que ele tá sujo, sim. E tem uma parte ali que tem uma pena, que é o logo da Blue Origin, que vai para você ter pena deles. Eita, piada ruim. Vamos lá. Menos de 1 minuto para o lançamento. Vamos lá, esse foguete é movido por um motor BE-3. Estão testando o gimbal aqui do motor. O motor está se movendo, olha. E ele é movido a hidrogênio líquido e oxigênio líquido. É um motor pequeno, tá? Mas atende aí às necessidades deste projeto. Vamos lá, vamos lá. Faltam 25 segundos para o lançamento. Você vai contar comigo, hein, ó. Você vai contar comigo. 15 segundinhos. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acendeu o pavio e vai subindo. O New Shepard. Vai, solta o bichão. Aê, agora foi. Subindo. E vamos lá, vamos acompanhar. Olha a visão do drone, uma bela imagem. Bela imagem do New Shepard subindo e vai embora. O nosso foguete com formato fálico. Tá um pouquinho embaçada a imagem, mas está subindo. E aí agora vamos acompanhar aí o voo dessa cápsula do New Shepard, que vai durar ele um pouco mais de alguns mais 7 minutos ali, mais ou menos uns 7 minutos, um pouquinho mais talvez. Passando ali, já está em 400 milhas por hora, tá? Quando chegar em 1.000 milhas por hora, vai passar dos 1.600 km por hora, mas acho que não vai chegar nessa velocidade. É, o próximo evento é o Max Q, tá? Que é a maior pressão aerodinâmica em cima do. Pressão mecânica, né? O estresse mecânico em cima do foguete. Vamos lá, vai passar passando pelo Max Q agora. E aí, o MECO, que é o Main Engine Cutoff, é o corte do motor do primeiro estágio, vai ser o próximo evento que vamos ver agora. E continua subindo o New Shepard aí, olha só que beleza. Olha só que beleza. Muito bom, olha só, belas imagens, 45 mil pés. Vai chegar nas 1.000 milhas aí, olha só, vai passar das 1.000 milhas. Vai passar das 1.000 milhas, ele vai continuar subindo. Vai que vai. 1 minuto e meio de missão. E vai indo ali, ó. Não tem imagem on board dele, tá? Nesse momento, pelo menos. E aí ele já passou das 1.000 milhas por hora ali. Já tá mais de 2.000 km por hora nesse momento. E vai chegar ali até as 2.000 milhas. Vai subindo, vai subindo. Ele vai até 300 mil pés, tá? Um pouco mais, 330, 350 mil pés, tá? Que é para passar dos 100 km de altitude, tá? Depois que ele chegar no MECO, vai ter a separação da cápsula e a cápsula continua subindo, tá? Esse foguete é movido a hidrogênio, tá? O hidrogênio é mais caro do que o RP1, tá? Porque tem hidrogênio líquido, é um negócio azedo para fazer. Travou a transmissão. Mas a telemetria ainda está funcionando, a câmera travou. Bom, já teve o MECO, já teve o corte do motor do primeiro estágio, agora vai ter a separação. Separação ocorrendo, estão falando que está com gravidade zero. Perdeu o sinal, que beleza! Que beleza! Vamos lá.
Vamos ver o que aconteceu. A gente teve um X-Kill aí. Eu tô voltando com a imagem agora. Aí, ó. Agora dá pra ver a imagem aí. Essas quatro canas jogaram o feed direto ali. Olha lá. Você tá vendo dois pontos, tá? Os dois pontos, um ponto de cima é a cápsula, ponto de baixo é o booster, tá? Ele tá chegando agora no apogeu, que é a linha. Vai passar da linha de Karma agora, né? Que é a fronteira do espaço. Aí vai passar a linha de Karma, já está teoricamente no espaço. E agora vamos chegar no apogeu. O apogeu é o ponto mais alto, tá? Chegando no ponto mais alto. Está indo. Vai chegar no apogeu. O apogeu é o ponto mais alto da missão. E aí a partir de então ele vai começar a descer, tá? Ó, dá pra ver que ainda tem 220 milhas pra subir, tá? 345 mil pés. Quando chegar no zero, essa velocidade vai voltar a crescer, só que vai descer, né? Aí, voltou, começou a descer. O New Shepard. Vamos lá. Vamos lá, 4 minutos de missão. O booster pousa antes, tá? Depois vem a cápsula, tá? Por enquanto vem só o booster. A cápsula vai pousar usando um paraquedas. E tá indo, tá voltando. Tá, por enquanto tudo ok, tá? A imagem não tá das melhores, mas não tem problema. Ele já vai entrar em velocidade supersônica no retorno. Olha lá, 700 milhas. Já tá em velocidade supersônica. Agora eles vão mostrar ali o gráficozinho de pouso. Olha lá, começar a, eles vão colocar as fins ali. Tem as fins, as aletas que fazem o direcionamento. Tem uma aleta de um freio aerodinâmico. Que fica, só que é mais pro fim da missão. Então eles colocam essas aletas para direcionar o foguete, tá? E aí eles fazem o posicionamento. Porque como ele vai num voo parabólico, ele vai para frente, né? Ele vai se movimentando para frente. Ele tem que voltar pro ponto onde ele tava, né? Pessoal falando para comprar câmera na aula. Vamos lá, continuamos aqui. Continuamos aqui, ó, tá reduzindo a velocidade. Maravilha, aumentando a velocidade na verdade, mas reduzindo a altitude, daqui a pouco começa a redução da velocidade para valer. Aí colocaram as aletas, começaram a funcionar. Agora devemos ver a velocidade começar a cair, tá? Já, ó lá, já começou, vai, tá, deu uma travadinha ali, mas a velocidade mais ainda tá subindo. Então, só quando colocar o freio dinâmico, na verdade, quanto mais vai descendo, maior, mais densa vai ficando a atmosfera. Então, a tendência é ganhar menos velocidade. Ele vai chegar na velocidade terminal, que chama, né? Dá pra ver que a velocidade terminal desse booster é bem alta, porque ela já tá em 2.500 milhas por hora, coisa que a gente, por exemplo, não aguenta, né? Nossa velocidade terminal do ser humano ali na barrigada ali é 200 e poucos quilômetros por hora. Ah. Olha lá, 2.600 milhas por hora e tá descendo num couro ali, ó, vai rapidão. Tá a cerca de 30 km de altura. Agora começou a cair a velocidade. Começou a cair a velocidade agora. Agora eles vão abrir os freios aerodinâmicos, já já. Estão reduzindo a velocidade, reduzindo bem a velocidade. Agora vai o freio aerodinâmico, vai abrir os bracinhos assim, ó. Umas tampinhas ali. Aí, ó, abriu aí. Ó. Abriu os freios aerodinâmicos. Agora a velocidade vai cair bem. Olha lá, caiu, dá uma boa caída na velocidade. A freada bem brusca, por sinal. E aí, vamos para a queima de pouso, tá? Aí, ó, isso aí é o Sonic Boom, tá? Isso aí é o estrondo do Sonic. Aí ligou o motor, funcionando o motor. E aí ele começa a dar uma balançada normal. Agora ele vai abrir as perninhas, ele vai fazer uma ligeira planada, vai pousar. Vai pousar e já vai pousar. Já era, pousou. Tá vindo aí o New Shepard para o pouso, olha só. Que belo pouso aí. Do nosso querido New Shepard. Parabéns aí a Blue Origin que pousou o bichão. Olha só, muito bom. É um pouso bem interessante, cara. É bem diferente do... É bem diferente do voo, do pouso do Falcon 9. Mas mesmo assim, é um belo, belo pouso. Agora vamos acompanhar o retorno da cápsula, tá? A cápsula ainda não pousou. Ela vai pousar já já. E você vai acompanhando tudo aqui conosco. Vamos lá, pouso suave. É um pouso legal, aí tá vindo a cápsula. A cápsula está a 238 milhas. Eles vão liberar o primeiro paraquedas. O paraquedas guia, que ele é só para
manter a estabilidade e reduz quase nada a velocidade. Depois vai os paraquedas principais, tá? Está a 3 km de altitude, um pouquinho menos já. Está vindo aí. Vai liberar o paraquedas guia a qualquer momento. Aí vai, ó, dar um close, liberou o paraquedas. Paraquedas guia lá. É só para direcionar, reduz muito pouquinho a velocidade, tá? E aí, agora vai liberar os paraquedas principais. Aí, ó, começou a liberação dos paraquedas principais. Ah lá, são 3 paraquedas. E aí, agora a velocidade reduz legal. Reduz legal. O design não é dos melhores, mas funciona. Funciona, funciona bem. Funciona bem. Olha lá. Abriu o paraquedas bonitão. E vindo ali para o pouso. Olha lá. 16 milhas por hora, uma velocidade muito boa para pouso, tá? 16 milhas ali, que dá nem 30 km por hora direito. Ele ainda vai reduzir a velocidade um pouquinho mais, tá? Ainda reduz um pouquinho mais. Está a 1.500 pés de altitude, tá? Que dá um pouco mais de 1 km. E tá vindo ali, tá vindo. Ele vai reduzir um pouquinho mais a velocidade. Dá pra ver que ele continua descendo. Tá andando. Aí é o drone já filmando. E aí, já começamos a ver o solo, maravilha, tá chegando aí pra cápsula. A cápsula para o pouso, 900 pés, 16 milhas por hora. Reduzindo a velocidade, tá já, mais um pouquinho. Eles fazem um pequeno empuxo no finalzinho pra ter um pouso ainda mais suave, uma pequena queimazinha ali. Pra não ter um impacto, esse impacto pode causar algum dano às pessoas que estiverem dentro. Por isso que eles fazem essa queima final. Tá vindo aí, 200 pés. Vai chegar, vai pousar e vai ligar o motorzinho. Vai subir uma poeira. Aê! Pousou bonito! Bem melhor que o último pouso. Bem melhor que o último pouso. Maravilha! Maravilha! Com isso, é concluída a missão do New Shepard de hoje. Que belas imagens. Que belo momento. Esperamos que a Blue Origin consiga lançar seus foguetes orbitais. Futuramente temos mais cenas ótimas como essas que estamos vendo neste momento. Tá? Em breve devemos ter mais voos da Blue Origin com o New Shepard. E aí eles estão mostrando ali, bonitão, ali o nosso querido foguete e a cápsula ali de perto. Olha só, muito bom, muito bonito, muito, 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 muito bacana. Maravilha!